Oi, pessoal. Eu e o Leandro, a gente estava fazendo caminhada e a gente encontrou uma família, uma mãezinha com 5 filhotes. E eu vou mostrar para vocês. Hoje a gente trouxe uma casinha improvisada que nós fizemos de caixote de madeira, porque como vocês podem perceber, o tempo aqui está muito carregado, chuvoso, e trouxemos ração. E não é a primeira vez que a gente traz ração, eles já estão aqui no nosso pé. Deixa eu mostrar para vocês. Pronto. Hoje o dia santo, tá tudo com fome. Gente, dá muita dó e ao mesmo tempo dá vontade de levar tudo para casa, mas é muito cachorrinho. A gente está procurando, vamos ver se conhece alguém que pegue para adotar ou alguma ONG para tirar, porque eles estão bem no meio do mato. Aqui é um condomínio de luxo fechado, onde os lotes estão sendo vendidos. E alguém de bom coração já tinha improvisado essa casinha aqui para eles, ó. Calma, calma, calma. Nossa. Nossa, eles estão com muita fome. Olha lá, mãezinha. Essa daqui é a mãezinha, ó. Ela é pequenininha, de raça pequena. Oi, bebê. Não fica com medo, não. A gente trouxe papazinho para você, para seus filhinhos. Tem água nesse pote ainda? Nossa, eles estão com muita fome. Já faz 2 dias que nós viemos aqui trazer ração. E eu acho que daí nesse meio tempo eles não comeram nada. Porque ela também tá muito magra, ó. Não sei se ela ainda tem leite para eles, ó. Estão até brigando. Ô, amor, dá um pouquinho de ração separado para ela, que ela precisa, e ela vai ficar sem, ela tá com medo da gente. Eu vou ter que trazer mais ração. É. Separa um pouquinho nesse outro pote que tá aí do lado, ó. Ah, ali ficou mais protegidinho. Nossa, eles estão brigando. Dá um punhadinho, pega um punhadinho aí para ela. Eu quero que ela coma um pouquinho. Eles são muito bravos e ao mesmo tempo fica balançando o rabinho. De ação. É de cortar o coração, viu? E são tão fofinhos, gente. Tem uns carinha. Aqui é um lugar muito bonito, gente, mas é tudo deserto, ó. Só tem os lotes. Tem umas duas mansões ali embaixo, ó. Tudo descampado, tá vendo? E olha como é que tá o céu. Ó, carregadinho. Já tá chovendo já há alguns dias, chuva forte. E essa noite que passou, a gente ficou só pensando na chuva que eles poderiam estar pegando, no frio. Ah, que fofurinha! Vocês são muito fofos. E a gente está nessa cidade e a gente não conhece ninguém, não conhece muita coisa. Vamos tentar pesquisar na internet, ver se tem alguma ONG. Mas eu sei que tá tudo super lotado, porque eu nunca vi uma cidade para ter tanto cachorro na rua abandonado, gente. O bom é que tem muita gente que ajuda, mas tá todo mundo super lotado. Agora o Leandro tá trazendo água, ó. Deixar um pouco de água para eles. E a mãezinha, a gente tá tentando ganhar a confiança dela. Primeira vez que a gente veio aqui, ela não deixou nem a gente se aproximar. Hoje já tá comendo ração, ó. Até com sede. Olha que pecado, gente. Olha como que estão bebendo essa água. E
toda feliz com o rabinho balançando. Você é muito fofinho. Ai, que gracinha. E come um grãozinho e vem aqui. Ah, mas ajuda. Melhor que ficar no relento, né? Depois a gente pensa se tem mais alguma coisa que a gente possa fazer. Ela comeu, mas ela tá com um pouco de medo. Eu vou me afastar agora para ver se ela se alimenta um pouco mais, que ela precisa de leite para os filhotes. É, não sei. Que eles não estão tão magros, né? É. Ó, tem uma manchinha na perninha daquele marronzinho. Será que é carrapato? Vou tentar tirar. Ai, formigas de ação. Bom, pessoal, é isso. Queria mostrar para vocês a minha vida fitness. Acabamos encontrando essa ninhada e eu queria compartilhar com vocês. Espero que vocês gostem. Se vocês tiverem sugestões, deixem aqui nos comentários, tá bom? E olha que legal, gente. Nós voltamos para casa, a gente passou perto de uma fazenda onde tem as vaquinhas. Olha que gracinha. Agora a gente vai pro pet para comprar mais ração, porque a ração que a gente trouxe para os filhotes não é suficiente. Gente, é muito gostoso. Então nós vamos lá comprar ração, daqui a pouco a gente volta, tá? Bom, pessoal, já chegamos aqui no pet, eu tô aqui na Combosa esperando o Leandro, ele foi comprar ração. Aí nós vamos comprar ração e vamos voltar lá para deixar mais ração. E ao longo dos dias a gente vai fazer caminhada e a gente vai fazer o mesmo trajeto, que é para poder ir sempre levar a ração para eles, porque, gente, não dá, né? A consciência, você deita a cabeça no travesseiro para dormir, você não vai dormir tranquilamente sabendo que você almoçou, que você jantou e aquelas 6 vidinhas estão lá passando fome, frio, né? E eu não acredito na coincidência e sim na providência. Com tantas pessoas, sai eu e o Leandro para fazer caminhada e Deus colocou essa ninhada na nossa frente, porque sabe que a gente ajudaria, né? A gente tá parada aqui no meio de uma avenida, ó. Então, gente, nós conversamos com um rapaz da portaria, porque como eu comentei com vocês, lá é um condomínio de luxo. E o rapaz disse que eram 8 filhotes. Nós, assim, de todas as vezes que nós fomos lá, nós só conseguimos contar 5. Não sei se morreu, se pegou, se alguém pegou para adotar. Vocês viram, né, muito pequenininhos e aquele lugar é descampado, tem muita águia. Então, pode ser que tenha acontecido alguma coisa. Então, é isso, gente. A hora que a gente voltar lá, aí eu filmo para mostrar para vocês, tá bom? Até já, então. Ó, tudo balançando o rabinho, ó. Já estão até conhecendo a gente já. Você não vai deixar eu segurar você agora? Não, vamos lá, trouxemos mais comida. Mais comida, ó, mãezinha. Vem fazer amizade. Nós voltamos. Ah, meu Deus, cada coisinha fofa. Gente, estão conhecendo a gente já. Ai, meu Deus. Cuidado, amor, vai cair.
Que vontade de levar tudo embora pra casa. Quanto? Um, dois, três, quatro, cinco. Cinco. Tinha mais, o rapaz falou? O rapaz falou que tinha oito. Acho que alguns, né? Ou alguém já pegou. Ou levaram embora ou alguma águia pegou. Segunda etapa, gente, ó. Olha, eles deixaram só uns grãozinhos, né? Uhum. Mas tá feia essa cumbuca, agora essa, né? Eu comprei própria pra filhote, né? Ah, tá. Nossa, tem muita formiga grande aí. A água deles também já era, hein? Vai ter que pegar mais água. A sacola, acho que vou deixar a sacola aqui, vou deixar embaixo ali. A gente chover, não vai molhar. Você vai deixar a sacola de ração aqui? É. Não é mais fácil a gente voltar amanhã? Prazer, pode ser. Bom, não sei, né? Eles vão rasgar a sacola. É. O problema é formiga, né? Uhum. Você é essa daqui, ó. Que tá perto aí do seu pé. Ela come uns grãozinhos e vem pedir carinho, ó. Vocês são muito lindos, sabia? Todos lindos, todos, tudo, tudo, tudo lindo. Ai, que dó de deixar vocês. Então é isso, pessoal. Agora a gente vai deixar eles aqui e a gente vai embora pra casa. A mãezinha tá lá na perua, ó. Nós vamos ir embora agora. Já vai dar... Já deu uma hora da tarde já nessa nossa caminhada aqui. Agora a gente vai pra casa almoçar. E aí mais tarde a gente dá uma passadinha pra trazer mais água pra eles. Aqui dá uns 20 minutos de casa. Né, mãezinha? Você não vai deixar passar a mão em você mesmo, né? Não. Ah, não. Tem que ir pegar. Pegar lá em casa mesmo. Depois a gente traz, na hora que a gente vier fazer caminhada. Eles ficam seguindo, gente. Tô até chorando, ó. Então é isso aí, pessoal. Quando eu voltar aqui, eu dou notícia pra vocês deles, tá bom?